First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Opa, tentou segurar aí. E acabou perdendo a oportunidade. É boa a bola pro Lucas Lima. Recebeu, encara a marcação. Fez um, dois, olha o Lucas. Em diagonal, saiu arrojado o Beliato. O barulho que você ouviu é o vento forte aqui na cidade de Sorocaba. Chapéu bonito. Boa jogada do Lucas Lima. É ele quem recebe, devolve para o Alan Pires. Recomeça com Lucas Lima.
Tá aí o São Bento. Lucas Lima. Preferiu inverter a jogada para o Makelele. Vai chegar cobertura em cima. Lançamento para a velocidade do Lucas Lima. Chegou bem na dividida. Destaques positivos do Rio Claro na partida. Recupera a bola, a equipe do São Bento. Girou ali o Lucas Lima, já achou o Papa Faria.